Olá, pessoal. Virgínia e família chegaram em Miami. Inclusive, Poliana está indo encontrar com o filho, com a Virgínia e com as netas. E a dona Margarete, que está em Nova York. Olha só o constrangimento que a Manu passou. Olhem esse roxo no pescoço da Manu. Claro que a Virgínia não deixou escapar. A Manu só tem essa cara de santinha, hein? Olhem só, Maria Alice é a cara da Virgínia e isso a gente não pode negar. Bora conferir? Gente, estou indo para o aeroporto. Meu marido hoje tem show, amanhã também. E depois a gente encontra, né, lindo? Ah, enquanto uns trabalham, uns viajam, descarrega Uns pedra, né? passeia, né, lindo? Descarrega pedra. Vou dar uma esparecidinha, ver minhas cutucas. Vai lá ver suas netas. É. Então tá. Deixa que as cachaças continuam bebendo por aqui mesmo. Juízo, tá? Ó. Juízo, tá, lindo? Tô de olho em você, É, esse aqui gato é só pra enganar. maravilhoso. E paramos os carros porque a Florzinha fez cocô, gente. E fez cocô muito, teve que lavar a bundinha dela aqui, foi engraçada a cena. Não filmei porque ela tava peladinha, mas... E estou aqui no carro, galera. Ai, meu Deus. A caminho. A Você falou pra onde a gente caminho. vai ou não? Não, mas pode falar. O lugar que você mais ama na vida. Hollywood. Tô indo lá fazer um filme. Tá vindo pra Miami. Como é que é, Galoça? Falou tanto de Miami que eu quero ir nesse ano. Só assim, né? É. Não vai ser. Nada de tristeza, nem de coisa pra baixo. Negatividade, não Quero você sim, ó. Mas você tá até doendo, vai. Não, tô com fome. Então para pra comer então, daqui a pouco começa. Tem um chocolate aqui, você quer? Não. Ó, gente, chocolate que você me deu Dia das Mulheres, ó. Ainda não comi nenhum, mas eu vou comer. Tô levando, né, Muri? Óbvio. E estamos chegando em Miami. Quanto tempo, amigo? 7 minutos. 7 minutos. A gente chega na nossa casa. E Orlando foi incrível, gente. A gente tirou lá para passeios, né? Parques. A gente foi em todos os parques. É, graças às meninas da agência da Magic Trip, se eu não me engano. Vou deixar a roupa delas aqui. A Raquel, a Thaís, elas são a agência de relações públicas. Então, elas têm relação com tudo lá, todos os parques. Consegue pra gente conseguir os melhores, tudo. Tudo de melhor lá, elas conseguiram pra gente. E sou muito grata por isso. Vou deixar a roupa aqui pra vocês irem lá, quem estiver vindo, entrar em contato. Elas têm as melhores coisas, a gente conhece tudo. Fala português, né? Que é Mara. Vou deixar aqui. E agora estamos chegando aqui na nossa casa em Miami. Já já mostro pra vocês. Eu não aguento mais ficar dentro do carro. Eu quero chegar logo. E olha só. Chegamos na fome. E a Flávia recebeu a gente aqui em Miami. Maravilhosa. Olha. Amei, amei, amei. Almoçamos e agora vamos fazer nada. Cara, o que que passa na cabeça do ser humano? O que que você quer fazer? Deixa vir então. Meu Deus do céu! Que é isso? A massagem que eu aprendi a fazer. Ó. Zé Felipe, você sabe que aí eu sinto Tá dor muito aí. magra, velho. Ó aqui. Ai. Só osso, meu. Sério mesmo, só osso. Você tá falando que minha bunda é só Não, osso? aqui, ó. Você tá falando que a minha bunda é só osso? Você tem medo, não? Só osso. Que isso? Sexo. Ó, galera. A Let's, eu dei pra ela a cor 6. Seis. Vamos ver se é essa cor mesmo. Diz ela que acha que é, mas não sei. Manoel, eu acho que você é a cor 3. Deixa eu ver. Tá aqui na minha mão, procura aí. Porque ela é transparente, tá aí? Não, vira é atrás. Essa é a cor 3, essa daí mesmo. É, se não fosse, eu tenho que esperar chegar no Vamos Brasil pra pegar sua cor, porque a testar. minha é 4 e 5. Vamos testar, vamos testar. Quem vai fazer o teste é o Zé A parte Felipe. ruim sua tá aí. Nossa, que Cachorro. Isso aí é propaganda Nossa, ruim. amor, o que você tá arrumando, velho? Propaganda ruim. Tirar a olheira É o dela. pink. É, essa eu comi. É essa cor, né? É, certinho. Nossa, mas você tá passando no meu olho até. É a delicadeza dele. Vou passar reboco na cara. Você saiu, né?
Ela saiu e não tirou a maquiagem dela de ontem. Essa mesmo, parabéns. Parabéns. Top. Muito obrigada. Não pode confiar a cara, mas... Meu Deus. Eu vou chutar. Manoeli! Não, eu cocei. Ah, não vem não, tá? Manoeli! Ah, é. Agora que a gente foi ver! Eu vi agora também no banheiro. Eu trouxe as bases de Renata agora que a gente... Não. Vamos passar uma base aí pra tampar essa fiura, hein? Cadê o beijinho de esquimó na mamãe? Cadê o beijinho de esquimó na mamãe? Dá beijo, mamãe, dá beijo. Um beijinho só, um beijinho só. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Você ama a sua mãe? Fotocópia da mamãe. Você é a fotocópia da mamãe. Tem hora que ela fica me olhando assim, eu não sei porquê. Não sei o que ela vê em mim, que ela fica assim, ó. Ó, tia Viu aqui. Nós vamos ver agora a cor da base dela. O que acontece, gente? A base da tia Renata, ela é a cor 3. E a cor 3, eu acho que eu vou te dar a cor 4. Claro, você é mais escuro que a tia Renata. Vamos tomar banho? A cor 3 se assentou muito na Manu. E eu só trouxe uma, porque eu trouxe só um. Mas eu chego lá no Brasil, eu te dou, tá, tia Renata? Tá bom. E agora a gente tem a cor... Não, não é essa. É cor 10 e cor 9. Não, acho que... Vamos ver, tia. Eu acho que essa aqui vai dar certo, a cor 10. Aqui, gente. O que a Maria está fazendo? Ah, jogou. Aí. Vamos ver, Titia, vamos ver se essa aqui for muito escura. Você acha que é escura? Muito escura? Vou lá pegar então a 9. Vamos tentar a 8? Anota com a Maria Alice. Depoimento da tia Viu. A fixação é boa. Ó, tô sofrendo pra tirar. A gente passou com a 9 aqui e ficou acima. Aí ela tá tentando tirar aqui. E tá difícil. E ela